Esse é o melhor redutor de ping do mercado. Exit lag faz total diferença na sua gameplay online. Assine agora acessando diretamente ao link da nossa descrição. E aí pessoal, Shinibi aqui com vocês de volta no meu canal, mais uma vez com ArcAge. E bora lá, hoje tem código. Para quem tá jogando dentro dos servidores Legacy do ArcAge, eu tenho códigos aí para sortear. Eu vou deixar aqui nos comentários o link do formulário para você preencher o formulário e eu vou te enviar o código, tanto no seu Discord quanto para o seu e-mail, assim que você desejar. A maneira que você desejar, tá tudo ótimo. Você vai ganhar o quê? O que que tem nesses códigos aqui? Tem 100 Mana Storm para você utilizar, ó, que eu já peguei o meu, certo? E para que é tão essencial o Mana Storm? Olha só, você abre aqui, ó, o Mana Storm Shop. Isso daqui é uma maravilha, gente. Depois que eu descobri que você pode aqui refazer a lista, né? Você basicamente tá de boa. Por quê? Você vai pegando os itens mais importantes. Olha só, o Fusion na Lamb, que tá caro. Tá caro, viu? Não tá barato, não. Você tem algumas potions também. Isso aqui de Receive Damage também é legal você comprar. Mas não tá interessante, não quero. Aí você passa aqui, ó. De free, são 3 vezes, se não me engano. Deixa eu ver aqui, ó. Você tem uma vez só de free. Depois você vai pagando, mas você paga com Mana Storm pra você passar. Ó, esse daqui é interessante. E o Art Pass Bust é interessante. Aí se você quiser mais alguma coisa aqui, você vai pegando. Ó, vamos fazer de novo. Aí eu pago com Mana Storm, né? Aí veio o Angel. E belezura, meu jogo crashou aqui, mas vamos voltar. A gente tava lá escolhendo as nossas coisas. Vamos trocar aqui. Então vou trocar, vou pagar de novo, né? Aí você pega, ó, Premium Attempts. Você tem 100. Vai ter que pagar 2 Mana Storm. Entendeu? Então conforme você vai passando aqui, você vai ganhando mais itens pra você pegar. Os interessantes, olha. Deixa eu ver se tem Elixir, mais ou menos. Você vai vendo o que é mais interessante aí pra você. Elixir também. Tem Elixir aqui. Ó, eu gosto desses livrinhos aqui, ó. Por quê? Porque ele dá mais 500 de Resilience e 300 de Toughness. Você pode comprar também. Ó, Demigod Essence. Esse daqui é bom. Ó, Loyalty também. Mais desse livrinho. Descrystallization, cara. Eu tenho muito. Eu tenho 56. Mas é uma boa. Não. Ó, isso daqui é da hora. 120 de drop rate, cara. 120 de drop rate. Você pode juntar Mana Storm também. Ó, mais loyalty. Gosto de fazer isso daqui, gente. Eu gosto de fazer isso daqui. Vamos ver. É da hora você utilizar dentro do jogo. Agora quando você junta bastante, ó, mais loyalty. Aí vou lá. Pago de novo. É porque eu já tenho a maioria dos itens, né? É bom você comprar tudo. Quando você pode, é bom comprar tudo. O que esse carinha aqui é? Vamos ver aqui se tem mais alguma coisa. Estão falando comigo, hein? Não. Mas por que ele tá aqui? Olha só. Isso aqui é ouro, é gold isso daqui. Gosto de ficar comprando. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Ah, brá. Ó, mais itens bons. Tem, olha só. Essa potion aqui é maravilhosa. De drop. Maravilhosa. Ó, mais... Isso aqui é importante também. Essa aqui é da hora. Loyalty é sempre bem-vindo. Cara, já tô com 40 de loyalty a mais aqui. 50, ó. Ó, esse. Ah, não, esse aqui é XP. Não curto. Vamos ver. Mais algum? Não tem mais nada. Olha só, ainda peguei mais um loyalty. 60 de loyalty. Olha só que beleza. De loyalty já tá bom demais pra quem tá sem Patreon. Então é isso aí, pessoal.
Para quem quiser participar, aliás, nem é participar, né? Os primeiros que chegarem aqui, os 10 primeiros que chegarem, né? A preencher o formulário lá, eu vou estar mandando diretamente para você o código, beleza? Simplesmente isso. Então, falou, Shinobi Indo, foi.